Salve rapaziada, beleza com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui no canal. E hoje vamos falar um pouco aí da Factor 125 aí, especial aí, o motor dessa motocicleta aqui, que muitas vezes vocês têm dúvida e vocês também incomodam, né? Que é o que, pessoal? Esse aí é o barulho do motor dessa moto, né? E eu vou falar para vocês que pode acontecer esse barulho, pessoal. Então vou dar um spoiler para vocês aqui, pessoal, que isso aqui, pessoal, na Factor 125 é normal. Eu vejo muitas reclamações aí, que eu tenho um vídeo no canal, falo sobre esse barulho aqui. Tá, às vezes pode ser alguma válvula desregulada da sua moto. Você tem que atentar nisso aí. Você também tem que atentar aí sobre também o tensor da corrente de comando. Tem como você fazer o teste ali, saber se ele está bom ou não. E também, pessoal, tem como você verificar aí. Mas eu vou fazer aqui um específico para vocês. Mas basicamente esse barulho, pessoal, ele vem aqui da parte de cima do nosso motor da Factor 125. Porém, existe também, pessoal, outras motos como a 150, a Phaser aí, que tá vindo, e também ela tá com esse problema. Aí muitas pessoas às vezes acham que, né, é um defeito, mas isso aqui não é um defeito, pessoal. Nessas motos da Yamaha, isso aqui é um barulho normal desses motores, pessoal. Você pode ficar tranquilo, não vai acontecer nada com essa moto por causa desse barulho aí. Você pode ficar tranquilo. O que acontece mais isso aí é quando o motor da nossa motocicleta ela está quente. Quando ela esquenta, esse barulho ele apresenta mais aqui na parte dos balancinhos, pessoal. Esse é tipo um barulho de balancinho e barulho de válvula. Talvez a sua moto também ela possa ser que ela tem que regular aí as válvulas. Atenta muito isso aí. Eu já fiz uma regulagem na minha moto de 8 admissão e 8 de escape. Porém, a moto aí ela fica fraca, ela fica frouxa na hora que você vai acelerar. Punhar mesmo o punho da moto no acelerador, ela fica meio xoxa. Então, regula padrão, pessoal, de acordo com que está no seu manual aí de serviço da sua motocicleta. Você regula aí entre 8 de admissão e 12 de escape. Quando você liga, muitas pessoas falam assim: ah, minha moto quando esquenta, ela está fazendo um barulho, aquele check, check, check. Depois eu vou ligar para vocês aqui e vocês vão verificar que barulho é esse. Então, pessoal, eu vou falando para vocês que é normal. Vocês têm que atentar assim também as válvulas. Regula as válvulas, 8 de admissão e 12 de escape. Deixa ela sempre reguladinha aí e sempre troca o óleo da sua moto aí preventiva de 1.000 a 1.500 km aí. Essa aqui é uma Factor 2016, pessoal, é a K1. Ela tem aqui 32.000 km rodado. Eu já possuí já uma 2009, essa aqui é a mais nova, né, que eu tenho, e ela apresentava o mesmo defeito. E eu vejo que muitas pessoas também, na verdade, se não é defeito, pessoal, tô falando aqui, mas isso aqui é padrão desses motor, fazer esse tique-tique nesse motor. Você vai pensar, ah, minha mão parece que tá com problema de balancinho, parece que tá com as válvulas desreguladas. Sim, igual eu falei, regula as válvulas. Se ficar o tic-tic, pode ficar tranquilo, pessoal. Esse barulho é normal. O que acontece é quando o motor ele superaquece, pessoal, o óleo ele tende a afinar. Assim que ele tende a afinar, esse barulho persiste mais. Vai persistir aqui no cabeçote, tipo o balancinho frouxo. Mas não... Tem pessoas, pessoal, que conseguem tirar essas folgas do balancinho aí, mas eu não aconselho. Porque se você tirar a folga do balancinho lateral, pode acontecer de não lubrificar a parte do balancinho e vai fundir aí com os pinos do seu balancinho e seu cabeçote. Então, pessoal, não se preocupa. Essa moto aqui, pessoal, essas motos da Yamaha, ela é muito confortável, é uma moto bastante econômica, pessoal. E é uma moto aí que de durabilidade de motor. Uma moto aqui, pessoal, essa moto aqui, minha que eu tenho aqui, ela já tá com esses 32.000 km rodados aí. Nunca foi aberto total o motor dela, só mesmo aqui trocando a parte da embreagem, somente isso aí, pessoal. A embreagem praticamente nem tava ruim, eu só troquei mesmo por prevenção, que eu fiz a revisão geral, só troquei por prevenção. Mas o intuito do vídeo aqui, pessoal, é o barulho. Eu vou ligar ela aqui e vou mostrar para vocês. Ela já está quente, eu já rodei com a moto, ela já está quente e você vai ver que barulho é esse. Vamos ligar aqui nossa moto. Olha só que lindo que ficou a motocicleta com esse protetor aqui de carenagem e esses faroletes. Muito linda.
Ah, lembrando, pessoal, se você quer botar um protetor de carenagem desse aqui, olha só, esse aqui é da Fan 160. Eu tinha um colega meu aqui, ele tem uma Fan 160 2018, eu fiz as medições. A única alteração que você vai ter que fazer é aqui, ó. É só você bater para cima que ele enverga e para baixo. Então ele vai coincidir certinho aqui no buraco, ó. Fica muito lindo, pessoal, e você vai ter uma economia aí extrema, porque essa moto é um tanque de guerra, pessoal. Se você quer adquirir uma moto dessa, você sabe, é um tanque de guerra, é uma moto econômica macia, mas as peças são um pouco caras, porém existe só peça praticamente quase original dessa motocicleta. Então aí, o que você vai fazer? Somente isso aqui, pessoal, só vai alterar. Você vai bater um pouco com o martelo para cima e aqui também para baixo. Vai bater certinho aqui e olha só como é que ficou show de bola. Que um desse aqui para essa moto, pessoal, custa R$300. R$300 aqui, um protetor de carenagem para Facto 125. E esse aqui eu só dei somente R$130 no Mercado Livre. Se você quiser colocar um desse aqui, pesquisa lá. Protetor de carenagem da Fan 160 2018. Pode comprar sem medo desse modelo aqui que vai servir top na sua moto. Olha só como é que ficou show de bola. Eu gostei muito, pessoal, e muita gente achou que a moto ficou encorpada e embelezou bastante a moto. Então vamos ligar aí, sem enrolação aí da carenagem. Se você quiser adquirir, Mercado Livre, pessoal, Fan 160 2018. Vamos ligar a moto e vou mostrar para vocês aqui o barulho. Pronto, moto ligada. Aparentemente você já está escutando o barulho, que é o tique-tique. Ó, vocês estão vendo, pessoal? Esse aqui é o barulho que incomoda bastante as pessoas. Pessoal, não esquenta a cabeça, pessoal. Com o tempo você acostuma com esse barulho aqui. É normal nesses motores da 125 aí da Facto e entre outras motos que estão vindo aí vão ter esse barulho, o modo Yamaha. Muitas pessoas acham que é problema. Não é problema isso aqui, pessoal. Esse barulho aí, praticamente ele vem daqui de cima. É barulho de balancinho. Você pode ver que não existe nenhum barulho. Quando é corrente de comando, ele fica chac. Não é barulho de comando. É tipo não é barulho de tensor de corrente de comando. É tipo a corrente de comando fica fazendo aquele barulho chac. Não, esse aqui é aquele tic aqui dentro do cabeçote. Parece aquele barulho de válvula, aquelas máquinas de costura, tic. É tipo, aqui quando o óleo aquece, pessoal, aparece mais esse barulho. Quando ela tá fria, não aparece. É porque o óleo afina, né, perde a consistência e tende a fazer esse barulho. Mas aí, se o seu tiver bem forte a mais do que esse aqui, tenta regular a sua válvula. Se continuar, possa ser que a ponta das suas válvulas ela esteja desgastada. É bom você trocar aí, fazer a troca do kit aqui, balancinho e das válvulas. Esse aqui tá baixo ainda. Se o seu tiver bastante alto, pessoal, eu aconselho você trocar. Não inventa tentar tirar os calços do pino do balancinho, porque pode dar má lubrificação no seu motor e você fundir o cabeçote de sua moto. Se estiver fazendo tique muito alto, você regulou as válvulas, tudo, ainda continua, troca o kit, mas coloca o original, não vem paralela, pessoal, que as peças paralelas, existe muitas peças paralelas boas, mas se você puder colocar a peça original, melhor, que elas têm um balanceamento todo correto. A paralela não tem um balanceamento, você pode colocar nova aí, paralela, mas o barulho vai continuar muito forte. Então, mais acontece quando ela tá quente e acelera, ó. Tá vendo? Ó. É parte de balancinho, pessoal. Aqui não tá batendo válvula. Parte de balancinho. Somente quando está quente. Então, pessoal, vocês viram aí como é que é o barulho da moto, né? Que o barulho que está no motor, que acontece na 125 Facto, nos motores da Yamaha também, assim, na 150 eu já vi bastante pessoas aí com moto nova com esse barulho. Mas, pessoal, pode ficar tranquilo, o barulho é normal. Muita gente às vezes fala, ah, mas incomoda muito. Mas, pessoal, a Yamaha, esses motores vão fazer esse tique-tique aí no cabeçote, na parte dos balancinhos. Mas como eu falei para vocês, se estiver muito forte, regula aí a sua válvula. Se ficar bastante forte aí, pode ser que seu balancinho e as suas válvulas estão com desgaste. É bom você fazer o reparo e a troca aí.
Então, pessoal, aí se a sua moto assim, né, se deu para esclarecer para vocês aqui no vídeo aí sobre o barulho, né, que muita gente, pessoas tá passando achando que era problema nesse motor, mas não, pessoal, é normal. Com o tempo você acostuma. Você pode ficar tranquilo. É uma ótima moto. É uma moto 125 aí, muito confortável, pessoal. Eu já viajei bastante com essa moto aqui. A gente não sofre nada. É uma moto confortável, uma moto econômica. Beleza? Então, se você ficou com alguma dúvida aí, deixa aqui seu comentário aqui abaixo aí, sua sugestão, tá bom? Se você fez alguma coisa que deu para resolver, baixou um pouco esse problema, que na minha vai ficar esse problema aí. Não tem como tirar, já fiz tudo já, não consegui tirar. É isso aí e é normal. Deixa a sugestão aqui embaixo aqui. Se você gostou do vídeo aqui, deixa o seu like aqui também e compartilhe o vídeo aí para mais amigos saber sobre o barulho da Facto, porque seu joinha aqui ajuda bastante. Se caiu de paraquedas, inscreva no canal aqui, vamos fazer a família crescer. Beleza? Eu vou ficando por aqui então, pessoal. Até o próximo vídeo. Fui!